Oi pessoal, tudo bem? Boa noite, sejam bem-vindos em mais uma masterclass. Hoje a gente vai falar sobre criofrequência com Jaime Fu, uma dupla imbatível nos tratamentos corporais. Então, primeiro, só perguntar a você está tudo bem, está ouvindo bem, tudo certo? O pessoal vai me dar retorno aqui também de como está sendo, beleza? Bom. E aí, gente? Lembrando, né? É... Para quem já está aí desde o inicinho, no decorrer também, se quiserem deixando perguntas, questionamentos, tá? Fiquem à vontade e aí ao final da Masterclass a gente pega para tirar tirando as dúvidas, tá? Às vezes as dúvidas vão surgindo mesmo no decorrer das explicações. Hoje a gente vai ter dois momentos, a gente vai ver agora o primeiro momento a teoria. Vamos fazer uma, bre uma breve pausa só para a gente... Arrumar aqui o nosso estúdio e a gente começa a prática logo depois. Então, quiserem perguntar, né, fazer algum questionamento aí fiquem à vontade, tá? Então já bora lá, já vamos iniciar o conteúdo e tem muita coisa pra a gente poder falar, tá bom? Então vamos lá. Primeiro, gente, para a gente poder iniciar, é, como a gente colocou a, essa dupla imbatível para tratamentos corporais, então nada mais do que a gente falar sobre a adiposidade localizada, né? Se a gente tivesse falando apenas de criofrequência, a gente poderia até estar até falando de flacidez, alguma coisa assim. Mas a associação das duas terapias, ela tem um grande diferencial quando a gente trata a questão da gordura localizada. E eu citei aqui alguns outros tratamentos em que a gente pode utilizar usando a fototerapia no tratamento da gordura localizada. Então hoje a gente nem né, vai falar da ultrassom e da radiofrequência, né? Presente na criofrequência, mas a gente tem também as correntes diretas de eletroestimulação muscular que também já fazem tratamento né, sobre a redução da gordura localizada, fototerapia também, hoje a gente tem equipamentos que a gente consegue utilizar luz como um estímulo no tratamento da gordura localizada e em né? Então só para a gente poder é, rever aqui alguns processos, né, alguns procedimentos dentro da eletoterapia em que a gente vai trabalhar a deposidade localizada. Hoje a gente vai focar no ultrassom e na radiofrequência. Primeiro, para a gente poder entender, tá? Quando a gente fala em ultrassom, a gente fala de ondas mecânicas, né, de vibração mecânica, que estão acima de 20 Hz. Então, esse nome ultrassom é porque ele está acima da linha audível dos nossos ouvidos. E esse ultrassom, ele pode ser terapêutico, né, como forma de tratamento ou ele pode ser também diagnóstico, tá? Então, tudo depende de como a gente vai utilizar, principalmente a frequência, potência e algumas outras questões que a gente vai ver mais a, abaixo, que são os mecanismos também de ação no tecido, ok? Então, a gente tem, né, nesse processo de fazer com que esse equipamento libere o ultrassom, então a gente tem um equipamento que se liga, né, óbvio, é uma corrente elétrica, e ele tem um cristal piezoelétrico, que é ali onde está né, a minha manopla de uso e através dele é que a gente tem a criação das ondas mecânicas que vão ser as ondas ultrassônicas então é dessa forma que a gente consegue fazer com que a energia elétrica aquela que vem da nossa tomada 110 220 ela se transforme em uma onda que é tratável ou de diagnóstico como eu falei tá bom e esse cristal ele pode ser quartzo Titânio, chumbo ou zinco, ou até mesmo a, a junção de mais de um deles, né? Igual, como o no nosso caso que a gente vai citar hoje, o Raim Full, ele é titanato de bário. Então, na verdade, ele tem uma parte de titânio junto ao bário, que é mais uma fusão que a gente tem de cristais para poder fazer o nosso cristal peso elétrico. Então, Quais são os mecanismos que a gente tem, né, quando esse ultrassom é lançado? Isso aqui no geral, tá, pessoal? Não só falando do, não falando especificamente do nosso equipamento, mas ultrassom em geral. Então, a gente pode ter um processo de reflexão, né, nessa imagem que vocês veem aqui. Essa reflexão, ela pode ser, por exemplo, em equipamentos de diagnóstico. O que, que acontece, né, a, a, a mulher tá com o um bebezinho, né, lá dentro da... Da barriga e grosseiramente falando, seria isso, né? A gente tem um ultrassom que ele vem por aquele transdutor, ele vai lá no bebê, encosta nele, reflete, e aí a gente tem um software que faz a leitura lá do corpinho do bebê. Isso acontece também em outros, né? é, é, outras formas de ultrassom, como diagnóstico. Então, geralmente são equipamentos que eles vão fazer muita questão da do mecanismo de reflexão. Quando a gente fala de refração. A gente tem a entrada né, dessa onda ultrassônica e ela refraciona dentro do meio em que a gente está atingindo. Pode ser até um diagnóstico também. né Então, a gente vai ter aqui uma forma de amplificar uma leitura de uma imagem, por exemplo. A gente tem a absorção, que é quando esse, essa onda ultrassônica ela é absorvida por esse meio. Então, aqui encaixa o, o tipo de ultrassom que é terapêutico. A gente precisa que ele faça um efeito sobre esse tecido, então ele não retorna, ele não reverbera, ele tem que ser absorvido do, no, no meio, né, que ele está, no tecido que ele está, e aquilo se transformar numa forma de tratamento. E a gente tem essa transmissão que seria como se fosse absorção, né? Mas é quando a gente faz a gente transpassa às vezes o meio que a gente quer e essa onda ela continua seguindo. Muito usada também às vezes no diagnóstico, tá? É, a gente tem atenuação, quando a gente fala em atenuação é quando eu tenho a, a soma de reflexão, refração e absorção e aí a gente tem de fato que fica acometido no tecido, tá? Então, quando diminui a intensidade do ultrassom, conforme o meio. Então, por exemplo, se o, o meio que a gente está fazendo esse, essa utilização do ultrassom, ele tem muito tecido adiposo, ele pode ser mais absorvido e esse momento de atenuação é onde acontece, às vezes, de fato o efeito que a gente tem daquele ultrassom em uso. E por último, né, que é o nosso objetivo hoje, é a gente falar da cavitação. A cavitação é o que de fato hoje a gente tem para fazer o tratamento da gordura localizada. Então a gente tem duas formas de cavitar: a cavitação que a gente fala que é estável e a instável. A estável é quando a gente tem a geração dessas bolhas, né, que estão presentes ali no interstício, só que essa bolha Através dessa onda mecânica do ultrassom, ela só fica no aumenta e diminui, aumenta e diminui, como se fosse um efeito sanfona. E essa cavitação estável, ela já ajuda com que o tecido vá ficando mais maleável. Então, a cavitação estável está muito presente naqueles ultrassons convencionais que a gente utiliza no pós-operatório, porque eu não vou querer que ela faça uma implosão, né, que é quando essa bolha estoura, porque ela pode aquecer o tecido e não é objetivo naquele momento, tá? Então, são bolhas que elas ficam intactas, mas a movimentação delas já faz um efeito sobre o tecido e, claro, né, isso vai ser ele de acordo com a avaliação e porque, né, é, qual que é a intenção daquele ultrassom naquele momento. Aí, quando a gente começa a ter essa bolha que passa do seu limite de expansão, ou seja, ela começa a crescer muito mais do que diminuir o seu tamanho, ela acaba estourando. Por pressões tanto internas quanto externas a essa bolha, e ela realmente faz uma implosão. E essa implosão eu faço então uma cavitação instável. E nesse processo aqui é que mora os nossos equipamentos né, que a gente é, utiliza para o tratamento da gordura localizada. Eles fazem a cavitação instável e é por isso que eles têm uma diferença muito grande de resultado para a gordura localizada se comparado a ultrassom terapêutico convencional, igual esses que a gente faz, por exemplo, no, no pós-operatório. E aí a gente faz né, uma outra seguinte modificação, né, para que a gente tenha essa questão da estabilidade e da instabilidade da bolha. A forma como eu cedo essa onda de ultrassom no tecido. Então quando eu tenho um equipamento de ultrassom que ele tem um transdutor plano, na verdade nem um transdutor, tá gente? É um cristal interno. Que manda uma onda completamente plana, né, toda é, igualmente distribuída pelo tecido. A gente consegue fazer lipólise, ou, ou seja, quebra do lipídio dentro da célula. Claro, sempre lembrando, né, gente? Isso aqui vai depender também do tempo, da potência do ultrassom, tá? mas só para a gente poder ver que tem uma diferença na questão de tecnologia de máquina. Quando a gente já tem um ultrassom que ele consegue mandar com o seu cristal uma focalização dessa onda, a gente já começa a ter uma cavitação estável, ou seja, essa energia que agora estava sendo cedida pro, pelo tecido todo de forma paralela, ela fica toda junto num ponto agora. Então eu crio mais energia num ponto de atenção, num ponto de foco. E aí eu consigo então fazer com que essa estabilidade da bolha. Venha para a captação estável. Então, essa bolha que estava ali somente constantemente crescendo e retornando ao seu tamanho, agora ela vai simplesmente estourar. E aí a gente consegue fazer apoptose, né, ou morte celular. A gente tem também a lipólise como sendo um processo para chegar até lá. E alguns artigos já falam até mesmo da necrose, tá, que é a morte também diretamente da, dessa membrana celular. Então, é por isso que a diferença que a gente tem dos resultados é muito mais significativa quando a gente pensa numa cavitação instável. Outro diferencial também, perdão, pessoal. Quando a gente tem os tipos, né, de cavitação. Então a gente tem os tipos de cavitação que eles são de baixa frequência. Então geralmente eles estão entre 28 e 45 kHz. E eu coloquei uma imagem ilustrativa aqui, porque o pessoal né, às vezes fica sem saber qual que é a grande diferença. E aqui, bem simplório, mas só para a gente poder entender o que, que seria essa baixa frequência. Né? É como se a gente tivesse é, uma reverberação sônica, né, do ultrassom, que fizesse a, a, a destruição dessa membrana para a reverberação. Como se fosse, por exemplo, alguém cantando lírico e transpassando aqui uma taça de cristal. Então, a própria reverberação daquele ultrassom causa o rompimento da membrana. Então, isso é algo que já se fala dentro da baixa frequência. A gente vai ver um pouquinho mais à frente. A grande diferença é que, nesses aqui, né, para quem já sentiu, a gente sente até um pequeno zumbido no ouvido. E que é uma. uma, uma é, como eu posso dizer? Eles chegam a, a falar que pode ser. Né, uma reverberação timpânica devido a estar a uma baixa frequência. Então a gente consegue perceber essa diferença na sensibilidade quando a gente fala dos ultrassons de alta frequência que geralmente só tem mesmo a questão da focalização do cristal e um foco de emissão de energia na gordura. E o que a gente vai sentir nesse caso, uma sensação de calor, que às vezes no de baixa frequência nem sempre todos sente eles vão sentir muito mais. Essa sensação de zumbido no ouvido e talvez uma sensação de reverberação interna mesmo, como se parecesse que o tecido vai ficar com cãibra, parecendo que ele está vibrando. Quando a gente fala do de alta frequência, né, que está ali na casa dos 3 MHz, um pouquinho a mais, um pouquinho acima, eu tenho um controle de profundidade pela própria frequência, porque aí eu não vou conseguir transpassar, né, além da gordura, mas a focalização da energia que vai me dar os efeitos sobre... A célula gordurosa. Então, nesse caso, o cliente ele vai sentir uma sensação de calor. Então, quais são os efeitos? Quando a gente tem a baixa frequência, né? Ele tem essa destruição por ressonância, que a gente fala dessa célula gordurosa, e tem essa reverberação timpânica, que é uma das formas que se tem hoje, né? Dentro da literatura, essa sensação que a pessoa tem de ouvir o zumbido no ouvido. Quando é alta frequência, ele destrói por concentração de energia, como eu falei, devido à focalização, com uma questão de profundidade controlada. Tá? Isso já pode ser feito de uma forma estática ou não, que é a forma de aplicar. A gente vai ver no Haifu hoje mesmo, no Haimfu, que é um ultrassom, uma né? então ele está no processo de captação instável e ele não é de movimentar, ele é estático. Então a gente consegue estaticamente fazer o ponto de foco e a pessoa ela tem a sensação de calor. Então quais são as indicações? Adiposidade localizada e FEG, né? Celulite. Ele pode ser um coadjuvante no tratamento da celulite ali em culote, bumbum, perna, né? Que é um tratamento corporal. Muita gente hoje pergunta a gente, por exemplo, se pode fazer o Rhyme na região de papada, às vezes por questão de, de acúmulo de tecido. E não é um indicado, né? Porque por mais que a gente tenha um controle de, de profundidade, é diferente, né? Muitas vezes a gente pegar esse tipo de tecido aqui não é só gordura, muitas vezes tem tecido também. E a gente pode não ter uma segurança realmente tão é, de profundidade tão segura. E diferente do que quando a gente vai fazer no corpo, tá? Contraindicação, né? Não é nada muito diferente daquilo que a gente já fala, então marcar passo implante metálico ou de silicone na região a ser tratada, gravidez e lactantes, alterações sanguíneas, a gente só colocou colesterol e triglicérides, mas pode ser qualquer outro tipo, porque isso já diz que o metabolismo da pessoa ela pode estar alterado, né? isso vai influenciar nos resultados né, e todo o metabolismo da região, doenças crônicas descompensadas, infecções e inflamações ativas. Muito importante também porque talvez no processo de avaliação a cliente está super indicada a fazer aquele tratamento, mas vamos por exemplo, de uma semana para outra ela teve infecção urinária. Então naquele momento da avaliação inicial ela não era contraindicada, mas hoje ela passou a ser por ter uma infecção ativa. Então por isso que é muito importante. Todas as vezes que o cliente ele volta para fazer uma sessão, ele ser questionado em relação à sua saúde, em relação ao uso de medicamento, ok? Aqui para a gente explicar um pouquinho né, o que seria o high M Full. Então, ele tem, em vez de ser um foco, igual eu mostrei para vocês no exemplo, né, para ter a captação estável, ele tem vários pequenos focos. Então, isso faz com que ele consiga afetar mais extensão de tecido para realmente conseguir fazer a captação estável e a redução da, do tecido gorduroso. Então, a gente tem aqui né, um, um desenho bem esquemático. Do que seria né, essa, essa redução do tecido de pouso? O que, que a gente consegue perceber na prática, gente? É, muitos é, clientes, né, naquele momento da sessão, a gente faz aquele teste de fita métrica, faz aquela foto antes e depois até vê realmente uma diferença muito significativa, de 2, 3 centímetros. Mas muitos deles também, eu falaria até 50-50, tem gente que acaba até inchando. Porque na hora que a gente começa a fazer esse processo de energia e já um trabalho sobre esse tecido gorduroso eu acabo estimulando também o sistema linfático que vai ser o responsável por retirar toda essa gordura agora ali disponível no intestino para fazer retirada e gasto de energia metabólica. então muita gente pode acabar inchando devido a esse edema e não quer dizer que isso não vai dar bom resultado então por isso que é sempre bom a gente acompanhar esse processo do cliente e o ideal é que a cada início de nova sessão Possa se fazer uma circunferência né, com fita métrica, uma nova foto, para a gente realmente entender como esse corpo lida. Alguns não vão inchar, outros vão, vão, vão ter redema. Então, isso é um processo natural e fisiológico e individual de cada um. E como eu comentei com vocês, né? Muito importante também a gente citar. A gente fala isso aqui nas nossas apresentações, nos nossos treinamentos, mas a gente sempre cita por quê. As pessoas sempre vêm perguntando. Sobre o medo que se tem em relação a essa questão de necrose, de apoptose, de lipólise, de gordura, e fica pensando né, no quanto isso pode ser prejudicial. Primeiro, né, para ser, ser indicado um tratamento com esse, a pessoa já tem que estar saudável. Então, a partir daí desse momento, isso não vai causar nenhum malefício. Agora a pessoa fala, ah, mas eu achei que alterou meu, meu triglicerídeos, meu colesterol. Isso pode ser até um desvio metabólico que a pessoa já tinha anteriormente, não foi mapeado durante a avaliação, e não quer dizer que o processo do, do tratamento está piorando. Ela só tem uma dificuldade maior para metabolizar. Por quê? Esse, essa essa reserva de gordura né, que vai estar ali na, no tecido adiposo, quando a gente faz a, a captação estável, a gente vai ter efeito sobre a membrana plasmática. E esse conteúdo, sendo lipólise né, ou sendo a necrose, ele fica disposto ali no interstício. Quando a gente fala em apoptose, todo o conteúdo ele é realmente fragmentado. Mas os outros a gente vai ter a disponibilidade da gordura como uma forma energética. Porque ele vem, fica no interstício, né, ele vai ser recolhido pelo sistema linfático. E ele, como um processo natural, como qualquer outro conteúdo do sistema linfático, ele vai cair na corrente sanguínea. E aí ele vem né, virando ácido gráfico glicerol, que é uma fonte de energia. Então o que, que é isso? É estimular o cliente a fazer uma atividade física, a uma dieta hipocalórica, por isso que é muito importante no sentido do tratamento com a ultracaptação, com a captação estável, é que se tenha um processo de reeducação para que isso que eu estou dispondo agora, através do meu tratamento, seja gasto para a pessoa correr, andar de bicicleta, né, fazer principalmente uma atividade aeróbica, onde eu vou ter maior queima energética né, dessa disposição de gordura. Agora o cliente ele não fez nada, ele foi para casa, ele foi dormir, ele foi comer mais, né, foi lá e comeu um hambúrguer, uma feijoada, alguma coisa assim. O que acontece, gente? A gente não exclui é, gordura né, na urina nas fezes. Ela vai ser captada novamente, ela vai ser guardada novamente. Ela não vai ser guardada nessa célula porque ela foi destruída durante o tratamento, né? durante aquele processo de aplicação da captação estável. Mas ela vai ser guardada em outra célula. E ela pode ser guardada como triglicerídeo, como colesterol, às vezes até mesmo como glicose. Ela vai ser guardada em outra célula que vai ter um espaçozinho para poder é, segurar. E aí, isso vai dificultar os meus resultados? Não vai, porque naquela região, pelo menos com menor número de células, a pessoa já vai estar por ter tido o efeito da, da ultracravitação, mas isso não assegura de que às vezes essas, essa, esse conteúdo ele pode voltar até para uma célula vizinha, que não foi destruída né, durante aquela sessão e ela vai continuar aumentando o seu tamanho. Então quando a gente tem todo o processo da ajuda do cliente durante esse tratamento, os efeitos é, tendem a permanecer por mais tempo. Outra pergunta, o pessoal fala muito isso, é quanto tempo dura? O tempo de duração do resultado que a gente chega é dependente do cuidado que esse cliente tem. Né? Se eu faço uma lipo, uma aspiração, por exemplo, mas eu não cuido do meu corpo, eu engordo novamente, eu posso não engordar naquela região, mas em outras. Então aqui a gente vai ter a mesma coisa. Né? O cliente que ele, ele entra num processo de tratamento, mas ele continua no processo de é, guardar mais gordura, tanto essa que ele não gasta, quanto outras vindas da alimentação, só vai fazer com que ele continue aumentando a sua circunferência. Então não quer dizer que fazer um tratamento desse também assegure que ele vai ficar bem durante um ano, dois anos ou três anos. Tudo vai depender do cuidado que ele tem. Ok? Então bora pra frente, gente. E agora a gente vai falar sobre radiofrequência, tá? Pra gente não, não delongar muito aqui. Quando a gente fala de radiofrequência, a gente fala de uma onda eletro magnético, então é o cruzamento de duas fontes energéticas, né, de duas fontes de energia, e o cruzamento entre elas me gera o processo da radiofrequência. Ela tem frequências né, extremamente gigantescas, ela pode ir de 30 kHz a 300 MHz, porque a radiofrequência ela não é só é, no ambiente de, ou de diagnóstico de tratamento, né? ela tá na internet, ela tá nas linhas de rádio, nas linhas de TV. Então a radiofrequência ela tem uma gama muito grande de funcionamento. Então, tudo depende de como que a gente vai realmente mensurar, que seja em potência, que seja em frequência, para ela se tornar uma, uma aplicação mesmo como tratamento, ok? E ela a gente vai ver um pouquinho, né? Ela tem tantos efeitos sobre o colágeno e sobre a gordura. Então, para ela estar nesse âmbito de tratamento, ela tem tudo mapeado. Hoje, geralmente, tá? As potências da radiofrequência são acima de 90 watts. A história da radiofrequência ela cresceu muito no âmbito de estética. Né? Antigamente a gente tinha radiofrequências com potências bem baixinhas. Foi aumentando até mesmo pela característica dos equipamentos, a segurança dos resultados. Então, hoje, o mínimo que a gente consegue, às vezes, encontrar aí no mercado é de 90 watts. Né? A partir daí, então... Quanto mais vatos a gente tem, mais, é, maior fica essa tecnologia no sentido mesmo de arquitetura, né, de silhueta de equipamento, porque também precisa de mais fonte, placa eletrônica, enfim, né, para poder fazer geração de mais potência, como eu falei, numa frequência ideal de tratamento. Então a gente vai ter aqui os efeitos, né, Que a gente tem. O colágeno, como eu falei, então ele faz um lift. É instantâneo daquele colágeno que já existe, como também uma neocolagênese, quando ele começa a fazer uma desnaturação. Então esse processo de fazer o lifting do colágeno já existente, a desnaturação para chamar neocolagênese, a diferença entre esse processo de resultado tem a ver com o tempo, principalmente, em que a gente cede a radiofrequência no tecido. Assim como a gordura, a gente tem lipólise e processo de apoptose, que também vai depender. Do tempo que a gente fica emitindo aquela onda de radiofrequência no tecido. E como que a gente faz isso, gente? Como que a gente consegue nesses resultados? A radiofrequência, a principal função dela é o quê? É calor. É através do calor que ela gera nesse tecido mais interno, né? Não aquele calor superficial, mas o que ela consegue internamente armazenar de calor, é que vai fazer o um grande efeito. E ela faz isso como? Quando ela. Passa nesse tecido e ela consegue fazer uma dissociação da molécula de água. Ou seja, gente, a de frequência é uma onda eletromagnética e ela sempre tem uma polaridade positiva e negativa. Então, ela vai sempre de um para o outro. E nesse momento em é que ela faz, do positivo para o negativo, ela faz uma dissociação iônica por, por aquele tecido. Independente se ela está no tecido mais superficial, mais profundo, por exemplo, como se ela estiver na derme ou na hipoderme. Ela precisa de água para fazer o seu efeito, porque ela consegue dissociar a célula de água, né, a molécula de água, perdão. então H2O, o que é dissociar? É você dividir, fragmentar essa molécula, então H2 mais ou menos, ou H2 menos ou mais, e isso cria um agito iônico, porque eles tendem a querer se juntar e eles são impedidos de fazer isso, porque uma radiofrequência está segurando essa dissociação. Mas isso é transitório, só enquanto a gente está passando a radiofrequência. Então, aquele agito iônico que a gente tem na dissociação da molécula de H2O é que faz com que isso aqueça internamente o tecido. A partir do momento que eu tirei a radiofrequência, tudo se alinha. Mas o calor gerado por esse, essa vibração iônica é que vai gerar os resultados. Então, é por isso, como eu falei, que o resultado, que seja lift, que seja neocolagênese ou liposapoptose, depende de tempo, porque quanto mais tempo eu fico dissociando e fazendo a vibração iônica da molécula de água, é que eu vou conseguir acumular calor para chegar nos efeitos que a gente tem. Então é muito importante a pessoa entender isso, porque às vezes ela vai pegar um protocolo da empresa, né? Com a qual ela comprou o equipamento, e aí ela não entende. Por que um aparelho fala para me ficar três minutos, outros falam que é quatro, tem uns que já falam que é até 7, que é oito. Então, o tempo tem a ver com potência. Quanto maior a potência. Isso te gera maior é, trâmite iônico, então você reduz o tempo de emissão. Mas no sentido de é, tecido, para mim fazer do lift para neocolagenes, eu preciso de um pouco mais de tempo, porque eu tenho que permanecer o calor por mais tempo até que tudo aconteça. Então isso é que faz uma grande diferença nos sentidos dos resultados. E é importante entender porque, às vezes, eu vou avaliar minha cliente, por exemplo, flanco, e ela tem um flanco maior do que o outro. Eu não vou fazer o mesmo tempo de tratamento, porque senão ela sempre vai achar que o flanco maior é maior. Então, eu tenho que fazer mais tempo de aplicação naquele flanco né, que tem maior tamanho, né, maior acúmulo de tecido e menos tempo naquele que é menor para fazer o quê? Como se fosse igualar. Ah, Grazi, mas o flanco ali pode ser uma questão de postura, uma questão de, de coluna, né? Se a gente tem entendimento para passar um alongamento, né, fazer alguma coisa além, melhor ainda. Porque, se é postural, pode ser que daqui a um ano a cliente volte de novo falando que o flanco dela continua maior. Porque, pela postura, ela consegue, acaba né, depositando mais gordura numa região. Mas, se a gente tem esse entendimento, a gente consegue ir amenizando essa silhueta e essa diferença que incomoda a cliente. Tá? Então, o que, que a gente tem também né, na tecnologia? O que a gente fala de capacitivo e resistivo? Isso é a forma como é construído. A manopla do meu equipamento e isso influencia na passagem da onda. Então, o capacitivo a gente fala que é plástico, né? mas na verdade ele é de polipropileno, geralmente, né? e ele tem um pouco mais de resistência para passar a radiofrequência, o calor, né? entre o tecido. E o resistivo é o de metal, então ele tem maior é, condução nesse sentido de onda e de calor. Né? Então, geralmente hoje a gente encontra mais mesmo é dos resistivos. E as potências têm, estão influenciadas com o tipo com que o cabeçote é, é feito. A gente tem bipolar, tripolar ou quadripolar, né, as pessoas podem chamar assim também, o multipolar e o monopolar. Porque quanto mais esferas né, a gente tem, mais cruzamento de ondas a gente vai ter também, porque não tem que ter sempre o polo positivo e negativo. Então, se eu tenho mais esferas, eu tenho mais onda passando. Então, isso influencia na minha potência. Ou também eu posso ter um equipamento que é multipolar com a potência baixinha, por exemplo, 150 watts. Mas por que, que ele tem multipolar? Porque ele quer te dar um âmbito maior para você poder ceder a radiofrequência. Então ele pode estar relacionado com a potência ou com o um tamanho né, de área que você pode tratar aquela região. As indicações, a flacidez de pele, né, tanto facial e corporal. Adiposar localizado, eu coloquei facial com interrogação e corporal, né? Corporal que a gente já conhece. E facial eu coloquei interrogação por quê? Porque hoje a gente já pode utilizar a radiofrequência monopolar, que é a que a gente sabe que chega de forma mais efetiva no tecido adiposo, para fazer região de rosto, principalmente parte baixa, né? Dessa. Da, mais próxima aqui do, do arco mandibular, com papada. E eu coloquei intergação por quê? Porque depende de avaliação, né? É aquela questão de você querer que a pessoa ela fique com o rosto mais fino. E FEG, que pode ser né, um coadjuvante no tratamento também da celulite. E as contraindicações? Também gerais, né? Aquelas que a gente até falou na, na, no Raimful. Macapasso, implante, implante metálico e silicone na opção monopolar, se o equipamento tem, né? a gente não pode fazer onde tem implante. Gravidez, aí eu até coloquei aqui aplicadora, que as pessoas perguntam muito. A minha, a minha funcionária, né? Ela ficou sabendo que está grávida, ela pode continuar operando radiofrequência? Não só crio, né? Mas em geral. A gente fala que não pode por uma questão de segurança. A pessoa, ah, mas eu nunca vi nada escrito, né? Nenhum problema, eu conheço alguém que fez, não teve problema nenhum na gestação, né, nem também não. Aí vai de uma responsabilidade, porque como empresa, né, a gente não quer arriscar o cliente que está grávida, aplicar um aparelho desse e querer ver, né, tirar a prova se isso vai fazer bem ou não a ela. Então a gente não arrisca, né? A gente nem, nem tem um, um conselho de ética que vai deixar a gente fazer um teste como esse. Então, por isso que a gente fala que a aplicadora também estando grávida, ela não pode fazer a aplicação da, da radiofrequência. Doenças autoimunes e as crônicas descompensadas. E medicamentos, a gente falou anti-inflamatório antibiótico, por Como eu tenho um processo, como se fosse inflamatório, principalmente para a questão da neocolagênese, ele pode impactar nos resultados. É claro que a pessoa não vai deixar de tomar medicamento, né? Eu tive lá, como eu estava falando, em infecção urinária, eu não vou deixar de tomar o meu antibiótico com medo de perder o resultado, né? o efeito do que eu estou fazendo. Mas se ela está em uso, né, passou a utilizar, a gente tem que fazer um processo de aguardar que esse medicamento acabe para a gente voltar a fazer a sessão, tá? E aqui para apresentar né, vocês, assim como eu apresentei o Raime Full, apresentar a vocês o que seria né, o aplicador da criofrequência. Então a gente tem o um multipolar, como eu falei com vocês, né, que quando a gente tem ali três poros de energia. E se cruzando, então a gente consegue ter uma potência aqui de 650 watts, e o monopolar é o do meio que vai de encontro com a placa, né? Que é o que a gente faz o maior efeito sobre o tecido gorduroso, e ele vai até 400 watts. Então, o que é a Crio? Acrio é termute termonopolar, uma de 650 e outra de 400 watts, e o sistema de Crio, que é o congelamento, né? A gente coloca aqui até 10 graus menos 10 graus. Mas conforme for o ambiente, a refrigeração e tudo mais, ela pode chegar até um pouquinho mais. A ideia é que, como eu já falei com vocês, que a maior função da radiofrequência é gerar calor no tecido, esse calor ele deve ser significativo. Então quando a gente fala no sentido de corpo, ele tem que chegar entre 41 e 43 graus. E para o rosto, 39, 41 graus mais ou menos, né? o que há é na literatura. Só que muitas vezes o cliente ele é sensível a esse calor, principalmente na face, não consegue suportar. Quando a gente coloca que esse sistema crio, é como se eu estivesse simplesmente na superfície, dando a sensação de frio, né? com aquele movimento ali geladinho que eu tenho das esferas. Mas isso não impede que a radiofrequência continue passando pelo meu tecido e fazendo os efeitos sobre ele. O pessoal fala assim, mas como é que eu vou saber que está aquecendo? Pela potência que se tem, que é alta, a gente já consegue né, ter provas de que a gente consegue internamente fazer toda a dissociação da água para a gente poder chegar aos efeitos. Então, isso é muito bom, porque o cliente ele tem um conforto né, de não ficar sentindo aquele calor intenso e conseguir chegar aos seus efeitos. E ter muita potência também ajuda na questão do tempo, como eu falei inicialmente. Tá? Alguns clientes que têm a sensibilidade um pouco mais aguçada, até fala que depois de um tempo, às vezes fazendo ali uma sessão a partir de oito minutos, dez minutos, começa a sentir parecendo que o tecido está quente por dentro, mas que eu estou ainda passando um cabeçote frio. É uma sensação mesmo individual, uma sensibilidade, que às vezes o cliente ele pode relatar e é comum, tá? não há problema. É, e a gente tem um grande diferencial né, que a gente pode tratar aqui diversas áreas é, devido à questão da profundidade. Então a gente pode colocar mais superficial, uma camada mediana, a gente pode chegar até uma, uma hipoderme que é um pouco mais superficial, mas a gente pode chegar até nela, que é um grande diferencial. Dá na mesma ponteira a gente conseguir trabalhar o tecido por inteiro. E para finalizar, gente, que aí a gente vai correr para a prática, né, para a gente não estender muito o acho que eu já falei demais. Eu publico, coloquei aqui um artigo, né, não sei se vocês já viram na íntegra, que ele foi lançado em 2020, que é a análise do efeito da criofrequência no tecido adiposo. E ele foi feito com a criofrequência para é, ver sobre a questão da redução da, da adiposidade localizada. Foi feita pela Patrícia Frois e toda a sua equipe e foi um estudo experimental randomizado e controlado. O que, que eles utilizaram? ultrassonografia de imagem, né, para ver o comportamento desse tecido, câmera fotográfica para ver realmente o antes e depois, né, fita métrica, adipômetro e balança para a gente poder, né, realmente mensurando a questão da camada e balança eu sempre falo por quê gente, não quer dizer que eu estou fazendo um tratamento desse que a pessoa vai emagrecer 5 quilos, né, 4 quilos, né, isso que a gente promete. Mas quem é a garante que esse cliente agora, né, que está nesse momento de estudo ele não está engordando, então ele está consumindo é, mais coisas calóricas, não está fazendo uma atividade física, pelo menos um controle do seu peso. Então a gente pode ter uma interferência disso nos meus resultados, já que eu quero ver a questão do tamanho da adiposidade. Tá? E as medidas foram feitas pré-tratamento, né, antes de iniciar, e após quatro sessões. Foram feitas 63 mulheres, elas foram divididas em três grupos. O sentido, gente, era a gente fazer o tratamento utilizando a criofrequência, né? Como diz o próprio o próprio título. Mas a gente colocou aqui no grupo 2 criofrequência com outra captação, Por isso que eu trouxe, porque já que hoje a gente está falando da junção dos dois, nada melhor do que a gente ver um artigo científico que prove isso, certo? Então o 21 que eu controle era só gelo, né? Ela estava usando um equipamento de criofrequência que não tinha sido acionada a radiofrequência, estava passando só gelo. No grupo 1 foi somente criofrequência e no grupo 2 a criofrequência com a outra captação. A mesma forma de utilizar de um jeito, só colocar a outra captação. E a gente colocou o monopolar, que chega para gordura, opção mix, né? Foi feito conforme o protocolo da empresa, que é 4 minutos por tamanho diário, né? Tamanho de régua, a gente vai ver isso na prática. E aqui foi adicionado a outra captação. Aqui 32 minutos e aqui deu 50 minutos, porque adicionou a captação ao final. E aqui, né? Não vou, não vou citar todos, né? São muitos dados, isso lá na, no artigo a gente vai ter na íntegra só para a gente poder ver as médias né, que teve dos, dos, dos volumes que a gente tem, né, aqui no sentido da perimetria, da plicometria, que foi a dobra, né, e aqui em relação ao ultrassom, vendo a diferença, principalmente que nos faz interesse, que é só criofrequência, e aqui em relação a criofrequência com raio Fu. E se a gente vai comparar houve-se uma diferença significativa quando a gente coloca os dois então por exemplo vou pegar aqui perimetria aqui de 90 né ponto 12 917 então teve uma diferença que 82 para 80 então quando associou a outra captação a diferença significativa no sentido de tecido gorduroso foi melhor não quer dizer que a criofrequência, ela não teve uma redução né? De 90 foi para 82, mas quando foi criofrequência com cavitação foi de 90 para 80. Então é muito legal quem pudesse ver isso na íntegra, está lá no nosso site. É, podem acessar também, tá? que vocês veem ele todo na íntegra, para vocês poderem ler. Tanto a discussão do que foi feito e tudo mais. A conclusão do artigo é aquilo que a gente vem mostrar hoje. O protocolo de criofrequência reduziu significativamente a camada de gordura. Mas a sua associação com a ultraptação demonstrou resultados superiores. Então, quando a gente fala em tratamento de adiposidade localizada, você consegue resultado com criofrequência, você consegue resultado com raimful, mas se você puder juntar a ação dos dois, para o pro tecido é ainda melhor de resultado. Primeiro, porque eu tenho radiofrequência e eu tenho ultrassom. São duas formas, são duas terapias distintas, né? Cada um consegue fazer os seus efeitos, não sobrecarrega, uma não atrapalha o efeito da outra. E aí a gente consegue efetivamente ser até mais rápido, né, no sentido do resultado para o cliente, se às vezes eu tivesse optado apenas por uma. E o que é legal, vocês viram ali no artigo, é que cabe dentro de uma hora. Então muitas vezes a pessoa fica assim: ah, mas nossa, se eu colocar crio frequência, se colocar a ah, full, vai ser muito extenso, eu vou demorar muito para fazer essa sessão. E você vê que ali dentro de 50 minutos a gente conseguiu fazer, tá bom? Vou agradecer vocês rapidinho, mas eu vou voltar, que aí eu vou pedir vocês só para guardar, a gente já vai trazer uma modelo, já vai estar tá marcadinho, tudo jeitinho. mas a gente só vai mostrar o que seria fazer cavitação com criofrequência. Como eu faria aplicação, né, de, de uma, mudaria e traria a outra, já é, logo após a outra, como se fosse uma única sessão, ok? Então daqui a pouquinho eu volto, peraí, viu? Eu tentei falar pouco. Então vamos lá, pessoal, retornando. Rapidinho a gente arrumou aqui. Explico, só explicar para vocês. A gente vai fazer aqui uma demonstração como se a gente fosse fazer o intercostal da nossa cliente. Então ela já estava em pé aqui, a gente já fez a prega, já marcou a área de tratamento. E a gente está com a consultora aqui, Chile, né que é a nossa consultora de treinamento, e ela vai fazer a aplicação para vocês. A gente não vai fazer um tratamento completo, né, senão ia estender aqui se a gente fizesse os dois lados do intercostal, mas só para mostrar como seria, né, então o ideal é que vocês façam, né, a pessoa vai estar tá em pé, vocês vão ver aonde é o acúmulo de gordura, fazer prega, dipometria, a gente fez isso tudo, né, com ela em pé, já só para a gente poder é, ir mais rápido aqui, né, no conteúdo mas ela está marcada de qualquer forma na área que a gente vai tratar, para a gente não perder a referência, principalmente quando ela deita. Então, a ele vai vir aqui vai mostrar para vocês né, como que a gente faz a marcação em relação ao raio vamos fazer a aplicação uma vez por bolinha, de acordo com o protocolo da empresa. Então, quem não souber depois quiser entrar em contato, a gente mostra para vocês que é o protocolo de início que a gente tem. E aí depois também a gente vai fazer a criofrequência com o monopolar, fazendo aquilo que a gente fez lá no nosso artigo científico, tá bom? Também utilizando os parâmetros que a gente coloca como nosso protocolo, ok? Então a Sheila vai começar e aí eu vou mostrando, falando com vocês como que é feito isso, tá? Então a Sheila ela está mostrando ali, né, como que a gente marca? É uma reguinha, né? Para quem tem criofrequência. é uma marquinha que a gente tem, onde a gente tem a o diâmetro do que seria a ponteira do rame full e a ponteira também externa, que é o né, ao redor ali daquele círculo, que seria a marcação da monopolar. Então a gente vai fazer primeiro o full, então ela vai marcar as bolinhas, depois ela vai vir e marcar a bolinha externa, que é da da marcação da criofrequência, tá? Então o ideal é que a gente faça né, as bolinhas bem justinhas ali lado a lado para a gente não perder a referência, principalmente, de estar tá fazendo em toda a região, tá? de toda a sessão. Então, por isso que é importante a gente fazer isso, somente quando a gente está ali iniciando com o equipamento. Tem gente que até perde essa reguinha, não usa mais depois, porque a gente vai ficando meio com o olho clínico mesmo, né? de não querer usar. Mas é ideal para a gente que a gente seja de uma forma bem perfeitinha. Quando a gente fala da, do tratamento com raio Full, o ideal é que cada bolinha dessa a gente faça uma aplicação parada na né, estática de 25 segundos que é o tempo que a gente colocou ali no nosso aparelho. A gente vai aplicar com gel né, então a Shirley já fez ali a, as bolinhas né o desenho das bolinhas a gente vai passar gel neutro gel de ultrassom em toda a região. E os parâmetros que a gente colocou na máquina, como eu falei, é de acordo com aquilo que a gente coloca lá no nosso protocolo. Se a cliente ela apresentar uma sensibilidade maior né, no momento em que a gente está fazendo, a gente pode fazer movimentação de cabeçote, né, tem vários artifícios aí, ou até mesmo diminuir as configurações da máquina. Tá? Então ela posiciona sobre uma bolinha. Eu não citei, tá, gente, durante a nossa a apresentação teórica, como a gente ia focar mais no Heimfu e Criofrequência, mas a gente tem esse LED vermelho que vai ajudando também no colágeno superficial. Tá? Então você pode colocar ele ligado, nesse momento ele está contínuo, mas ele pode ser pulsado ou então também desligado. Tá? Como ele só vai realmente ajudar e dar um pouquinho mais ali no nosso resultado, a gente sempre deixa ele de forma contínua. Tá tranquilo, paciente? Você conseguiu sentir calor? Uhum. Conseguiu? Então, está dentro daquilo que a gente espera. Ela sentiu calor, né? Da cavitação estável. O Haimifu, ele é de alta frequência, né? Ele tem 2.9 MHz. Então, essa sensação de calor é o que a gente espera, que é sobre efeito. Se você achar que um ponto ou outro aquecer mais, que te incomode, você avisa, tá? Esse tempo. Mas suportou o tempo, certo? Tá. Aí você pode dar um sinal que a gente vem e movimenta, tá? O cabeçote. Tranquilo? Aí. Então, gente, a gente vai movimentar o cabeçote só quando a cliente, ela relatar que aqueceu demais, que está incomodando, tá? Enquanto ela não relatar, a gente tem que ficar com ele paradinho para conseguir fazer a energia mesmo da captação instável, tá? Deu? Aí, aí mexe um pouco, tira um pouquinho do, do ponto da ultrassom, isso, aí já vai acabar. Então, geralmente, vocês veem que nos, 35, nos 25 segundos é o ideal para o cliente ele poder sentir realmente aquela sensação ali que a gente tem, tá? Graças, se o cliente fica reclamando demais, está aquecendo muito, eu não movimento, né? É, é, ou eu não diminuo os parâmetros. Tem algum risco, por exemplo, de queimadura? É, já tivemos raros casos de queimadura, mas muitas vezes não está relacionada nessa movimentação, nessa falta de movimento. Vai mais pelo erro do produto, igual a gente usa ali, gel neutro. E muitas vezes quando as pessoas preparam o gel glicerinado, às vezes para usar até na, na rádio frequência, elas acabam errando ali o potinho. Aí isso realmente pode fazer uma influência porque ela acaba acumulando muita energia no tecido superficial e isso pode acabar né, criando um aumento de calor superficial também da cavitação e queimar, tá? É, aquilo ali é interno, então na hora que eu faço a movimentação do, do meu cabeçote, ela já perde um pouco aquela referência né, da sensibilidade e, e isso não, de, não fica incomodando tanto ela, tá bom? Uma coisa importante, gente, para essa área que a gente tá tratando, é, é realmente a pessoa ter a dobra cutânea para você poder fazer o tratamento na área. Como a gente está ali muito próximo, né, na região que é da costela, e quando a pessoa deita, a gente perde a referência, então é bacana, igual ali no caso ela tá é, com um top, e isso acaba fazendo até um garroteamento da região, então faz com que a gente acumule mais, mais energia, né, na área, mais energia não, perdão, mais tecido na área, e isso facilita para a gente poder fazer também a sessão sem incomodar demais, tá? É, tem outras formas de fazer. O cliente ele pode estar também deitado de lado, né? Tem gente que gosta de colocar ele um pouco inclinado também para juntar mais tecido na região. Então, vocês podem ficar à vontade para poder fazer esse dinamismo, tá? Aqui, como é uma cliente, né, que é como se fosse a primeira sessão dela mesmo, então, mesmo ela deitando, a gente conseguiu, né, ter tecido de pouso para a gente poder fazer a sessão, tá? Não sei se vai dar para vocês verem, mas a região por onde já passou está um pouquinho vermelho. Isso é comum, isso é normal. Não quer dizer, como eu falei, que é porque vai dar queimadura, nada não. uma reação da pele. Até porque como é ultrassom é... e tem a questão da cavitação estável, tem aquilo que eu comentei com vocês, do... às vezes de edema também, né? Por causa de toda a questão que a gente tem do próprio sistema linfático chegando ali até o intestício. Então, isso é comum de acontecer, tá? cliente às vezes ele já vai para casa às vezes sem nenhum tipo de vermelhidão a área já está completamente já normal tá é agora a última bolinha não é chile Isso. Tá. então aqui como é uma questão rápida né só para a gente poder demonstrar o uso a gente vai fazer só uma passada por bolinha a gente pode voltar três vezes em cada uma né desde que tenha tempo ali que a gente fala de um limite de, de uso de ultracaptação diário que é que então, vocês podem fazer por mais tempo, né? Tudo em relação da indicação também. E aí agora a gente já vai fazer a criofrequência. Tá? Quer que te ajude aqui? Deixa eu ir ajudando aqui minha, minha parceira. Quer me dar? Uhum. Aqui, gente, a gente tirou a, a, o gel, tá? Pra gente poder aplicar a glicerina. Mas tem gente que aproveita o próprio gel e faz a criofrequência também, tá? Ou a radiofrequência, não tem problema. É só um cuidado que a gente não pode deixar muito material no sentido do gel na criofrequência, porque ela pode fechar a energia entre as, as próprias esferas né, que tem no equipamento. E às vezes não entregar de fato a energia que a gente precisa em tudo. tá? Então, por isso que a gente prefere aqui. É, como consultoria, a gente tirar o gel e colocar o, a glicerina. Pode ir. E aí nela. Aí nela a gente vai usar Crio, Multi e Monopolar. A gente vai colocar a, a manopla mais paralelo e próximo possível da região. Levanta cliente aí, coloca a placa monopolar, tá? Só colocar um pouquinho mais pra dentro, aí, aí. gente. Ela tem que estar o mais em contato possível, tá? Na região paralela. Ali pega a coisinha pra gente, Chile, a reguinha, por favor. Ela tá desse lado aí. Isso. Então, gente, só pra gente imaginar isso, né, que seria mais ou menos ali uma bolinha externa, tá? Uma bolinha e meia, mais ou menos, né? Isso, Chile, ótimo! Se a gente vai falar de um tratamento de... pra gente poder realmente, né, fazer todos os efeitos do tecido adiposo, conforme o protocolo que a gente tem na empresa, a gente vai utilizar quatro minutos por tamanho de cabeçote. Como ela tem quatro e um pouquinho, acho que a gente pode colocar aí uns cinco minutos, tá, Shirley? A gente vai começar com 75%. Isso. Mix, que a gente quer pegar todos os tecidos. Tá no médio aqui, ó. Vou pro médio. Isso. Mix. Pode colocar Max Cold. Isso. E aí? Prontinho. O ideal é que a gente até espere um pouquinho, tá, gente? O cabeçote ali dá uma resfriada até 0 graus, menos um pra gente iniciar, mas já pode iniciar, tá, Chile? Como a gente não vai fazer muito tempo, a gente já, ela já tá ali mais ou menos a 7 graus, 8, 7 graus, a gente já vai começar. Ó, já começa no cliente em movimento, tá? A radiofrequência, gente, a criofrequência. Ela não pode ser é, aplicada de forma parada, de forma estática, porque isso queima o cliente. Né? Como se internamente acumulasse muito calor e isso vai acometer o tecido. Então, o que, que eu sempre até falo com as meninas né, na forma de treinar? Já vai passando um pouco no, no, na área né, do cliente para ele sentir que vai passar uma coisa geladinha, né, ele não assustar com aquilo. E na hora que der play, isso já deve estar em movimento para a gente não criar esse aspecto de muito calor interno ou de choque. Tá? É, o máximo que a cliente está sentindo ali é frio mesmo, pode ser que com o tempo né, ela vá sentir aquecer. E o ideal a gente que faça igual a está fazendo uma movimentação ali para vocês, né? Concentrando realmente energia na área, tá? Em bolinhas, em vai e vem, né? O máximo é a gente poder fazer o acúmulo. Aqui a área da nossa cliente, né? Da nossa modelo é pequenininho, vai um, um cabeçote e meio só ali, mais ou menos, né? Mas se fosse uma área muito grande, a gente fala de fazer até no máximo. Quatro vezes o tamanho do cabeçote, e se a gente fosse usar então quatro minutos cada, iria dar 16 minutos, certo? Só que não é fazer também uma aplicação correndo e passando de qualquer jeito, não. A gente tem que limitar a área e tentar fazer também o mais acumulado possível de energia para poder fazer é, maior envolvimento de calor no tecido. Então, isso é muito importante. Se fosse uma área grande demais. A gente às vezes deveria, né, diminuir, por exemplo, às vezes três cabeçotes para baixo, três para cima, já que quatro é o máximo. Se eu passei de quatro, eu pelo menos tentar fracionar e usar o máximo de energia possível, tá? É, cliente está sentindo alguma coisa? Só o geladinho, tá? E o mais legal, né, é, é Chile mesmo que está fazendo ali. Quando a gente está aplicando, né, Chile, a gente já consegue perceber que o tecido, parece que ele vai diminuindo, vai né? O tecido, já consegue ver a melhora. Exatamente. Às vezes você vai pegando ali, já vai fazendo uma dobra de tecido, você já vai vendo que vai diminuindo. Então a gente já consegue perceber. Porque é importante ir perguntando a cliente, porque pode ser que às vezes está super bem, e daí um tempo ela começa a sentir que está calor. Sempre é bom, né, é, colocar a cliente, sempre fazer algumas vocês um lado, tirar uma foto, mostrar para a cliente que já dá para ver a diferença. Exatamente. Né? Nós estamos aqui realizando aqui, é. o lado esquerdo, do lado direito, ela já consegue ver a diferença. Exatamente. E uma coisa importante que, como a gente tem que passar com total contato, né, vocês veem que a chile ali, você, você encostar devagarzinho demais, superficial demais, pode criar uma zona de choque. Então, a gente tem que ter um contato é, Bem, como eu posso dizer, é bem correto, né? De todo o cabeçote, bem preciso, contato preciso. Então, acaba que essa própria movimentação do, do cabeçote nesse momento de fazer a sessão já vai ajudando a dar uma modelada também, né? Porque você vai, igual quando a gente está na cintura, a gente já pode fazer movimentos que estão desenhando a cintura, né? Já para poder fazer aquela modelagem utilizando a movimentação do cabeçote sobre a pele com a passagem da radiofrequência. Então são coisas que só vão dando mais efeito também, né, sobre o objetivo do cliente, tá? Tranquilo também, sentindo só geladinho, alguma coisa assim, Sim. só geladinho. Alguma dúvida que tem? Alguém falou alguma coisa? Não? Tem gente que gosta do vai e vem, né, Chile? Tem gente que gosta de bolinha, vocês podem ir revezando igual a Chile tá fazendo ali, de tudo um pouco, né, Chile? Sim, sim. Vai e volta. A gente vai modelando, né? Exato. O, paciente, o Aí, já acabamos, que foi cinco continha aí, perfeito. Tranquilo, cliente? Pessoal, é... enquanto a Chile aqui vai fazer na outra área, tá em qual câmara? Tá nessa aqui? Pessoal, então. Enquanto a a Shirley vai fazendo aqui na, na nossa modelo, né, para ela não ir para casa torta, é, eu já vou finalizando com vocês, né, aqui o conteúdo, o, é, meu suporte aqui. Tem alguma pergunta, alguma coisa, não? É, então deixa aqui nos comentários, gente. Mesmo que vocês venham depois esses, esses vídeos, né, essas aulas aí que a gente está tendo, essas masterclass. Quiserem deixar um questionamento, uma dúvida, sinta-se à vontade. Pode dar ideias também de, de aulas, viu, gente, de Masterclass. Quiser ver uma outra área. Hoje a gente decidiu fazer intercostal, porque acaba que sempre quando a gente faz alguma coisinha, a gente pega abdômen. Então, se vamos fazer intercostal, só pra gente mostrar, né, realmente como que vai fazer a diferença, às vezes no posicionamento, na marcação, né, mostrar que às vezes conforme com o tamanho da área, até rápida a sessão, dá pra você fazer uma outra área de tratamento, é... Então fiquem à vontade né, para perguntar. Mas hoje o objetivo foi a gente mostrar, né? Principalmente que a gente tem um artigo que foi lançado, ver como é o efeito e como que é simples, né? E cabe dentro de uma única sessão, você fazer o processo de raio full e frequência no mesmo momento. Isso não vai impactar, não vai lesionar nem nada. E a gente consegue fazer isso muito bem dentro de uma hora lá de agenda que a gente tem com o nosso cliente, ok? Mais alguma coisa, Chile, que você acha que a gente pode falar? A importância né, dessa, dessa, sempre dessa avaliação que nós fizemos para poder é, ver com o paciente essa necessidade, igual nós fizemos aqui com o nosso modelo, né? Uhum. A necessidade de, da, realmente que ela tem aqui uma prega, uma prega né, subcutânea necessária para fazer, onde a gente consegue fazer a avaliação né, dentro de, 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 de seis a 8 sessões, a gente sempre está ali cuidando uhum. do nosso paciente após esse período, né? Sim. Para nós podermos é, dar esse resultado né, eficaz. Então, se os resultados são comprovados, né? essa diminuição desse tecido adiposo, dessa melhora de flacidez, né, né? né? dessa é, pele Então, nós conseguimos realmente, com esse equipamento, né, ter resultados incríveis. resultados. Né? Então, assim, a gente fala um importantíssimo também que nós temos hoje, é sabermos que nós estamos atingindo ali é, a nossa a nossa camada, que nós precisamos, a derme, der e sem atingir a nossa camada adjacente, né? Uhum. Então, o resultado e é poder deixar a nossa camada adjacente intacta, né? Então, Exatamente. é muito importante. Uhum. Tranquilo? Então, modelo? O modelo quer falar alguma coisa? Não? Você quer sentir? Então, ótimo. Pessoal, muito obrigada então, mais uma vez pela presença no Masterclass e a gente está à disposição. Dúvidas, comentários, elogios, sugestões, a gente está tá à disposição, ok? E se você não segue ainda o nosso, nosso YouTube, clica lá no sininho que a gente sempre está colocando coisa novas. As Masterclass, as aulas do YouTube. Fica à vontade para seguir a gente, ok?